Bem, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo do Maracanã, no Rio de Janeiro. Momentos de muita expectativa, muita ansiedade. O Brasil inteiro vai curtir em todas as suas emoções aquilo que nesse momento é o jogo do ano, claro. Etapa por etapa. Hoje nós vamos saber quem será o Brasil contra o River, que será a Argentina na final da Libertadores no dia 23 de novembro. Aqui Maracanã, torcida do Flamengo lotando Maracanã. A torcida do Grêmio traz 4 mil torcedores super animados. De um lado, olha só, de um lado nós temos a nação rubro-negra, o manto sagrado, o Flamengo querendo voltar a uma final depois de 38 anos. Do outro lado, nós temos o rei de copas, o Grêmio, o imortal. Autoriza o árbitro. Começa o jogo no Maracanã. Começam as emoções de Flamengo e Grêmio. Olha a falta marcada ali, a saída do Kahneman atingindo e Pinto, primeiro cartão amarelo do jogo. Terceiro. Cartão amarelo para o Kahneman, estava pendurado, é isso? Exatamente. Caso o Grêmio confirme a vaga na final, está fora da partida contra o River Plate. Ele para o lance, Arrascaeta cruza, Gabigol tocou de cabeça. Paulo Vitor no centro do gol para fazer a defesa. É o Kaká dali? Olha lá. André. Aí o lançamento. Tem uma coisa que não vou entender nunca, é por que o Bandeira tem que esperar tanto para levantar a bandeira, que alguém tem que tocar na bola. Isso só dá confusão no jogo. Partindo, chegando pela primeira vez, Cebolinha, ele é sempre perigoso. Fintou, perna esquerda, cruzou, olha o gol, Diego Alves, salva o time do Flamengo. Chega com extremo perigo o Grêmio. O Maicon teve a chance na jogada do Cebolinha pela esquerda. O Cebolinha parte para decidir mesmo. Aí vem cruzamento, vem bola para a área. Toque de cabeça. A bola vai direto para fora. Se livrou do primeiro. Na habilidade, olhou Rafinha pela direita. Fez o toque para Rafinha. Arrascaeta pelo meio. O lançamento é para Bruno Henrique. Tentou de cabeça. Mas é muito ligeiro, Bruno Henrique. Na explosão, no mergulho, no toque de cabeça, surgiu aí aos 26 minutos o primeiro lance de real oportunidade do time do Flamengo. Bruno Henrique, Arão, a marcação dura do Cebolinha, dá duro em cima dele, bate daqui, bate dali, bate por cima, bate por baixo. Fechou o tempo, cartão amarelo para Cebolinha. Ele diz que não, o Alisson discute com o juiz, o Kahneman chega lá para meter o espanhol, eles são argentinos, o árbitro argentino, o Kahneman também, mas o cartão amarelo está apontado e a torcida do Flamengo vibra. Tenta sair Everton Ribeiro, se livrou do primeiro e fez a quinta, abriu o espaço, Arrascaeta bateu direto para o gol, corte feito, Gabriel tentou de bicicleta. O Arrascaeta tentou um primor de lance, metendo no ângulo oposto. O Paulo Vitor fez o corte, o Gabigol tentou a bicicleta. Aí o Gerson arriscou de muito longe, Gabriel levou vantagem, insistiu, bateu, explodiu no peito do Paulo Vitor, ele ficou com ela nos braços. Aí o Flamengo recupera a posse de bola, a torcida grita de novo. Partiu o Flamengo, Gabriel, pé na direita, bateu, soltou, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! É do Flamengo! A torcida do Flamengo no Maracanã, Bruno Henrique é o nome dele.
Escapou, Gabriel. Revejo o lance. E quem carregou foi o Bruno Henrique. Gabriel bateu de pé direito, que não é o bom. Paulo Vitor bateu roupa. Meteu pra dentro. Aí, não tem VAR, não tem nada, não tem o que discutir. Gabriel partiu. Saiu Paulo Vitor para fazer a defesa. O lançamento, a bola é boa. Talvez a chance que o Grêmio estava buscando, precisando. Claro que foi feito por baixo. Autoriza o árbitro. 45 minutos e mais o tempo de acréscimo que deram o senhor Patrício Lostou para que se conheça quem se classifica. O Flamengo tem a primeira chance, a bola tocada para trás. Bruno Henrique foi no lance, chegou o Everton Ribeiro, o desvio foi feito, a bola subiu. Ele que faz a cobrança de pé direito. A chance ainda do Gabriel, bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Flamengo! Gabriel Gabigol! Esse é o nome dele! Capaz de tomar cartão amarelo. Ele foi buscar a placa. Hoje tem gol do Gabigol. Vamos ver como é que o juiz interpreta isso, porque essas festas do futebol são muito bacanas. Que golaço do Gabigol, amigo. Pegou em cheio. Que golaço. A bola sobrou, veja a repetição. Do jeito que veio, ele bateu. Com muito estilo, perna esquerda. Explodiu a bomba, não deu chance pro Paulo Vitor. Hoje tem gol, ele carrega a placa. 2 para o Flamengo, 0 para o Grêmio. O Grêmio é o imortal, não se esqueça disso. Flamengo vem de novo. Bruno Henrique, perna esquerda, bateu pro gol, a bola passou. Chega bem Felipe Luiz pela esquerda, faz o cruzamento, bateu por baixo. Chegou o Bruno Henrique, foi pro chão, é pênalti! É pênalti, marcou o Patrício Lostou. Jogadores do Grêmio botam pressão. Ali o Maicon, vai olhar no VAR. Olha o cruzamento. Autorizado, respirou fundo, Gabigol. Partiu, perna esquerda, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! É do Flamengo! Gerson, Arão, deu as costas, a torcida gostou, o lançamento para Gabriel, tô de olho no bandeira, não deu, deu lance legal, partiu Gabriel, tocou pro meio, olha o gol, olha o gol, olha o gol, não, não vale, não vale, não vale, não vale. Olha lá, tá mostrando, olha o cruzamento, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! É do Flamengo! Pablo Mari! Esse é o nome dele! Muito bom cabeceador, vai lá em cima no terceiro andar. Cabeceou para baixo, como manda o regulamento. Aí você vê o Cortez na marcação do Gabigol.
O Everton Ribeiro para a cobrança, abraçadeira de capitão ali no braço esquerdo, ele faz a cobrança, jogou para trás, toque de cabeça, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! É do Flamengo! Rodrigo Caio, esse é o nome dele. Flamengo tenta a jogada com o Vitinho, partiu pela esquerda, partiu ali para cima de Paulo Miranda, tentou a finta, fez a finta, bateu cruzado, a sobra Diego, seria tudo que ele poderia imaginar na vida. Cereja na torta. Cereja na torta. Galvão, você sabe de quem é aniversário hoje? Do seu grande amigo, falar. Rapaz. Apita o árbitro!